datado de 29 de março de 2017, aprovado soberanamente por esse plenário desta Casa de Leis, e após uma visita que eu fiz em algumas aldeias da etnia Tupari, lá no município de Alta Floresta, e após conversas que mantive com índios de outras etnias, tive conhecimento da precariedade, das dificuldades que os índios hoje enfrentam no estado de Rondônia. Não vou dizer que seja uma omissão total do estado, mas a saúde indígena hoje, nós podemos dizer, que está desprezada no estado. A educação indígena também requer de cuidados, de investimentos, de uma atenção muito especial. Após conversa que tive com a líder das guerreiras indígenas de Rondônia, Maria Leonice Tupari, com Eliton Gavião, nós vimos a necessidade de se organizar, de dar realização dessa audiência pública para que nós possamos debater as dificuldades, os problemas enfrentados pelos índios hoje no estado de Rondônia. Agora, mais do que debater, o objetivo principal dessa audiência é que saiamos daqui com encaminhamentos para a solução desses problemas que estão atingindo os índios. Porque não adianta nada, nós vimos aqui, eles se deslocarem das mais longínquas aldeias aqui do nosso estado para vir aqui para a capital, para a gente debater e não acontecer uma solução para esses problemas. Eu quero pedir aqui a todos os representantes do governo, aos representantes dessas secretarias que trabalham com as políticas indígenas, que possam cuidadosamente ouvir cada clamor, cada fala dos índios, dos representantes dos índios aqui, e pautar aqui cada tema para que nós, no final, saiamos dessa audiência pública com encaminhamentos em busca de soluções. Nós não estamos aqui, não podemos perder tempo, os índios não podem perder tempo e nem os senhores que podem trazer esses, fazer esses encaminhamentos em busca dessa solução.